O show florestal continua e a gente está aqui mais uma vez fazendo a cobertura desse gigantesco evento da cadeia produtiva florestal do nosso Vale da Celulose. E hoje a gente vai trazer uma reportagem bem legal com a Unidas Pesados. Quem vai bater um papo com a gente é o Eduardo Aparecido Rodrigues, gerente comercial da Unidas Pesados, e você vai entender um pouquinho do segmento de trabalho da Unidas Pesados no Mato Grosso do Sul e no Brasil. Vamos conferir. Bom, para a gente, Unidas Pesados é de muita importância porque nós temos todo o portfólio da linha de produtos florestais, só que não é para venda de equipamentos, é para locação. Então é mais uma modalidade que o cliente do segmento florestal pode ter, pode adquirir os equipamentos, só que em vez de comprar, em vez de ele fazer a aquisição, ele faz a locação. Então a locação, para ele, é uma forma de reduzir custo. Ele pode direcionar esse dinheiro dele que ele ia comprar esse ativo, ele pode direcionar diretamente para o negócio dele. E a locação é uma opção e o cliente sendo de lucro real, ele pode deduzir no imposto de renda, ele pode até ter benefícios fiscais com relação à locação. Bom, quando a gente fala desse portfólio, dessa locação, a gente está falando de veículos pesados, mas exemplifique para a gente, em relação para quem está acompanhando, o que seriam esses pesados, esses veículos pesados? Dentro do segmento florestal, os ativos pesados, os equipamentos pesados, pode ser desde a parte de trator agrícola para silvicultura, implementos, caminhões-pipa, caminhão-comboio, caminhão para transporte de madeira, cavalos mecânicos, harvester, forwarder. Então todo o portfólio, desde a parte do plantio até a parte da colheita e o transporte da madeira, nós temos total condições de fazer a alocação desses ativos. Bom, as vantagens para as empresas do segmento são grandes, como você citou, mas queria que você aprofundasse um pouquinho mais. Basicamente é para isso, tá? Com relação a, em vez de você comprar, você adquirir o equipamento, você direcionar o teu dinheiro do seu caixa ou financiar esse dinheiro e para aquisição, você direciona o teu dinheiro para o teu negócio. E aí a parte que são paralelas, que são os ativos para você trabalhar, você faz a locação. E isso pode ser adquirido por nós, que é uma locadora, que é a Unidas, e nós locamos de uma forma, uma parcela bem de acordo com a necessidade, a gente faz análise junto com o cliente, a viabilidade econômica de cada situação, de cada projeto junto com o cliente, e isso é uma vantagem muito grande para o cliente. Então, isso é o principal foco e o principal vantagem para o nosso cliente. Bom, vocês estão presentes em Três Lagoas, com escritório físico para esses atendimentos, como é que funciona na prática para que cheguem até você e consigam entender de perto como é que funciona a Unidas Pesados? Hoje nós temos uma estrutura aqui no Mato Grosso do Sul, em Três Lagoas, que é de um contrato full service que nós prestamos para o cliente Suzano. Mas se o cliente que quiser entrar em contato conosco, que vai entrar em contato conosco, entre em contato através do nosso site, tá? Nós temos aí key accounts e nossa área comercial por todo o Brasil, nós atendemos o Brasil todo, e pode entrar em contato conosco que nós vamos fazer um projeto direcionado e específico para cada tipo de necessidade de cada cliente, para alocação de ativos pesados. Bom, quando a gente fala de locação de veículos, obviamente a Unidas já é bastante conhecida, mas essa parte de pesados, já tem um tempo que vocês atuam nesse segmento e eu queria que você falasse um pouquinho do portfólio da Unidas. Sim, nós fazemos parte aí, nós já estamos mais de 50 anos aqui no Brasil, né? A antiga Ouro Verde, agora atualmente o nome Unidas. Então ela é muito mais conhecida na parte de leves, né? Mas a parte de pesados já principalmente na parte de florestal. Posso dizer que nos últimos 4 anos nós temos aumentou muito mais esse atendimento no mercado florestal e por todo o Brasil nós estamos não somente na parte florestal, mas todo o segmento do agro, do saneamento, rodoviário, mineração. Então todo esse portfólio, a Unidas, toda a estrutura da Unidas, tanto na parte de leves quanto na parte de pesados, nós temos condição de fazer locação dos ativos. Então isso já é uma prática que já vem há algum tempo, expandindo, né? Agora para essa área florestal, que é tão grande, com muitas vantagens para os clientes. E isso, obviamente, atende diretamente ao ponto daqueles que querem, obviamente, um veículo pesado e com 2, com 3, qual que é o limite do atendimento da Unidas Pesados, Eduardo? Não há limites. Nós fazemos o projeto, nós fazemos todo o estudo e análise de projeto de acordo com a necessidade do cliente.
Pode ser que o cliente fale o seguinte: olha, eu estou precisando de 10 ativos pesados, e na hora que a gente vai fazer essa análise juntamente com o cliente, não necessariamente precisa desses 10 ativos. Pode ser um outro, pode reduzir ou pode aumentar esse número de ativos. Então, cada projeto é específico, cada análise é específica, e nós temos uma estrutura técnica que vai fazer toda essa análise técnica e orçamentária, fiscal, para o cliente se sentir seguro e fechar o negócio com a gente. Fechar o negócio é a última etapa. O importante é entender o negócio do cliente para que a gente possa oferecer o que ele realmente precisa. E aí a gente chegar no finalmente, que é a escolha da marca. Nós somos multimarca, então a escolha da marca é pelo cliente, ele que define. Aí depois de todo esse portfólio, toda essa proposta apresentada e o cliente dando ok e ficando positivo para o cliente, aí nós vamos por finalmente, que é o contrato e a aquisição desses ativos novos. Nós só trabalhamos com ativos novos para o cliente, para ele que ele já entre trabalhando e que consiga colher o melhor resultado possível com ativos novos. Bom, e para a gente finalizar, Eduardo, qual que é a importância desse evento, desse show florestal, né, para a área do segmento da Unidas Pesados e para a área florestal aqui do Mato Grosso do Sul, o chamado Vale da Celulose? Muito importante, principalmente aqui no Mato Grosso do Sul, que é a Vale da Celulose agora, que foi destacado, o Vale da Celulose. Nós temos aqui todo o nosso... Então, nós estamos aqui enraizados aqui já também, nós já temos nossa estrutura aqui, e é de extrema importância nós estarmos presentes nos clientes aqui no Mato Grosso do Sul, no Vale da Celulose, e atender toda essa necessidade que precisar na parte de locação para todos os clientes do Mato Grosso do Sul e o Brasil, principalmente aqui no Vale da Celulose.